Eu vou aproveitar hoje para fazer uma coisa que eu não ia fazer agora, mas como eu vi... Mas como eu vi três alunos, três ex-alunos meus aqui, vai ser hoje. Então hoje vai para o Pérez, para o Miguel, para a Melina, para a Tami, ex-aluna também, minha filha. Eu, na verdade, quando fui ver a peça de vocês, eu me pus a chorar abundantemente de alegria. E aí, é só uma intervenção rapidinho que eu tenho que aproveitar porque é para vocês. Vocês não sabem a felicidade que me dá ver vocês grandes, gigante, maior que eu aí, sendo bons rapazes e boas meninas, né? Todo mundo fala que o P1, que é o professor de fundamental, muitas vezes me perguntam assim, ganha mal, não sei o quê. Mas, gente, vocês não sabem o que é receber um sorriso, receber um olhar, ver grande desse jeito, tipo, que maravilha que é eu poder morar numa cidade pequena, eu ter meus filhos com outras mães e falar, meu, eu tô torcendo por vocês. Eu muito falo que é o show atrás dos bastidores do que o professor faz, né? E eu acho que esse olhar que eu tenho para eles, que eles têm para mim, é coisa minha e deles, assim. Eu lembro deles lá na primeira dança que a gente fez, eu mal sei dançar e eles falam, comigo, né? E a gente treinando, a menina sempre me ajudando e por aí vai. O Miguel, que era menor ainda na época. Enfim, obrigado, gente, por fazer esse momento meu, essa minha vida ser tão rica por vocês estarem aqui hoje, assim, é maravilhoso. Mas hoje é o que eu ensaiei, não é para eles, isso é outro dia. Hoje é para uma pessoa que fez aniversário dia 7 de novembro. Se fosse você, você tá. Às vezes as pessoas me pedem conselho e eu sempre falo assim, eu tenho um da minha mãe que eu acho que vai para todo mundo e eu passo para vocês também. Não costumo passar muito não, porque é da minha mãe e eu sou filha única. Então é meu. Nós estávamos. Foi no momento em que eu fiquei grávida da Tami. E nós estávamos, eu, meu pai e minha mãe, que não dá muito para dissociar um do outro, porque eles foram fantásticos. Eles me deixaram crescer com os meus ideais e junto comigo, né? E aí eu estava grávida, estava no terceiro ano do ensino médio, eu tinha uma viagem para ir, e essa foi eu me lembro só desse momento que minha mãe falou assim para mim, que ela mandou algo específico, ela falou, você vai viajar com o pessoal, você vai participar dessa festa. Nessa mesma conversa nós estávamos conversando, eu grávida, minha filha para nascer, será que faço vestibular? Será que não faço vestibular? Será que me matriculo? Será que não me matriculo? Será que eu vou para viagem? Será que eu não vou para viagem? E minha mãe falou assim, e depois de muito conversarmos nós três, minha mãe falou assim, o que que vem primeiro? E essa música até mudou depois, mas ela ia chamar o que que vem primeiro. Aí eu falei assim, ah mãe, primeiro vem a festa, ela falou, e depois? Eu falei, ah, depois eu me formo, e depois? Ah, depois eu tenho que prestar o vestibular. E depois? Ah, depois eu tenho que fazer a matrícula. E depois? Ah, e depois minha filha nasce. Ela falou, então é nessa ordem que você vai fazer as coisas. E então é nessa ordem que eu costumo fazer as coisas, né? Pensando no que vem primeiro. Hoje eu consegui ter duas faculdades aí e pensando no que vem primeiro. Passo a passo. Eu acho que é isso que ela me ensinou muito. Passo a passo. Calma. Vai dar tudo certo, não se precipite. É um passo a passo, mãe, essa música é pra ti. Mas eu não vou cantar, eu vou tocar hoje. Sobrou pra mim. Mas a contrapartida ela vai fazer algo mais difícil do que cantar, ela vai tocar piano. Eu não sei. Thank you.
Respeito.